Segundo vídeo da surpresa de aniversário 2024. Ela fez isso em outras vozes, com outra roupagem, né? Então, foi um grande presente. Eu acho que nunca mais vou esquecer esse momento. É único. Foi. Muito único, né? Como um cara tem desafio em Chicago, contra mim. Gratidão. Merece, parabéns. Valeu, galera. Grato pela surpresa maravilhosa.